Bom, neste vídeo eu vou criar um aplicativo com a opção de criptografia. Vamos começar aqui. Primeiramente, então, vamos colocar um text box. Esse aqui vai ser o texto que vai ser criptografado. Então, aqui, texto. Após isso, vamos botar um botão. Então, aqui um botão, uma label e por fim um outro botão. Esse primeiro botão aqui é para criptografar o texto do textbox. Então, vou botar assim. Texto criptografar. Aqui vai ser o texto que vai aparecer criptografado e depois retirada a criptografia. Então aqui eu vou colocar, vou deixar em vazio mesmo. E o último é retirar criptografia. Então retirar criptografia. E aqui então o componente utilidades criptografia. Vamos por parte dos blocos então. Então aqui botão criptografar clique. Nós vamos pegar o texto, caixa de texto. Aqui o texto. Botar label texto. E aqui vem a parte da criptografia. Pegar o último bloquinho aqui, o último. Esse aqui, encode. Vou botar assim, encode texto. E para retirar a criptografia, vamos botar o outro botão aqui. Esse aqui vai ser o decode. Vamos pegar o label texto. E o label. Esse aqui. Então vamos aqui então testar. Vamos aqui então instalar o aplicativo. Vamos abrir o aplicativo. Então aqui nós podemos botar qualquer coisa, vou botar texto 1, clicar em criptografar, ele vai fazer esse texto aqui. Depois, para retirar a criptografia, texto 1. Fazer com a ajuda do banco de dados Firebase. Então vamos pegar aqui Google Firebase. Eu vou utilizar o mesmo desse bloco, banco de dados aqui do outro vídeo. Então eu vou pegar esse aqui. E aqui o token. Então o Product Bucket vai ser o criptografia. Aqui vamos colocar mais um text box. Esse aqui vai ser a tag. Então aqui informe a tag. Vamos voltar aqui então em blocos. Podemos fazer aqui uma pequena verificação se a tag e o texto estão vazios. Então aqui tag texto, texto tag. Vamos pegar o componente vazio. Colocar um notificador aqui. Aqui então, vou pegar o alerta. Aqui o texto.
formar uma tag válida. E aqui informar um texto válido. Aqui vamos então no botão criptografar. Vamos botar aqui um else if, é melhor. Else if e um else. Esse aqui vem pra cá. Aqui então, vamos pegar o store value. Esse aqui vai ser a tag. E o texto vai ser a criptografia. Então vamos pegar aqui criptografia. Esse aqui vai embora. E o texto aqui. Agora, label, vou botar alguma coisa aqui. Depois retirar a criptografia. Esse aqui vai ser texto após criptografia. Ainda não carregado. Então, a criptografia aqui vai ser então. Vamos fazer uma variável aqui. Vai ser a tag texto. Vamos botar aqui a tag como tag texto. Aqui então, retirar a criptografia, nós vamos pegar Firebase, got value. A tag vai ser essa variável aqui. Então depois vamos ter o evento got value. Texto após a criptografia. Texto. E podemos botar também esse aqui. Botar um texto aqui de carregando. Então aqui vai ser o decode e aqui o valor. Vamos aqui então salvar para testar. Vamos testar o aplicativo. Vamos botar aqui a tag como teste. Texto teste de texto. Vamos então criptografar. Vamos ver aqui no aplicativo, foi salvo aqui. Vamos voltar então ao aplicativo. Retirar a criptografia. Texto de texto. Pode ver que aqui está com criptografado e aqui ele retira a criptografia. Então por esse vídeo é isso. Espero que tenha gostado. Dê um like. Obrigado.